Olá pessoal, sou o João Cochin, o novo proprietário da Todeskine em Concorde. E é esse espaço que eu quero oferecer a você, na tela da TV Concorde. Bom pessoal, a partir de hoje temos um encontro marcado todo dia no programa Todeskine na TV. E nesse espaço a gente vai mostrar tudo o que há de melhor para você, desde salas, cozinhas, dormitórios, escritórios. Hoje a Todeskine oferece a você tudo o que há de mais moderno e sofisticado no setor. E para que você entenda um pouco melhor, eu quero falar da nossa história e da Todeskine. Iniciamos essa parceria com a Todeskine há 8 meses, mas já viemos atuando na área há 10 anos. Trabalhamos também com a linha de móveis convencionais, onde temos a Kay Fischer Móveis, a matriz em Concórdia, filial em Erechim, Rio Grande do Sul, e também trabalhamos com uma outra loja, que é uma loja Infanto Juvenil, que é o Mundo Mágico, situada na rua Marechal Deodoro, onde trabalhamos com confecções, calçados e móveis infantis. E agora com esse novo desafio com a Todeskine. Iniciamos essa parceria há 8 meses. Vamos trabalhar sério e sabemos do potencial de Concórdia e de toda a nossa região em adquirir os produtos e serviços da Todeskine. Então, para encerrar o programa, eu quero deixar o convite às pessoas que venham até a nossa loja, venham conhecer os nossos produtos. Se você não puder vir até a loja, eu vou deixar o nosso telefone para contato, a gente irá até a sua casa. O nosso telefone para contato é 49-3442-2795. E o nosso endereço é na rua Guilherme Arendt, número 204. Será um prazer recebê-los aqui em nossa loja ou até mesmo ir até a sua casa. Por isso nós, eu e colaboradores, queremos fazer parte da sua vida. Queremos dar um toque de exclusividade e fazer parte dos seus sonhos. E a você um abraço, até semana que vem e a gente se vê aqui na Todeskine TV. Abraço, tchau!